Vai lá, doido! É no cachorro! Virada no giraia. É isso aí. Ah.
tá. Aqui não, aqui não, Du. Chama na reduzida. É isso aí, galera. Pra quem gosta, quem curte, deixe seu like, se inscreva e deixa aquele comentário maroto. Tamo junto. Deus abençoe a todos aí, um forte abraço. Eita, um carrinho de bebê abandonado, cheio de coisa, olha aqui. Eu, hein? É isso aí.